E aí pessoal, estamos aqui de volta, agora dando continuidade, né? já viram algumas regrinhas e agora nós vamos continuar falando sobre a questão de campos elétricos, campo magnético, só que agora vai ter um assunto novo chamado força magnética. E aí pensa, o que é isso? É uma força gerada por quem? Por um campo magnético que está ali né, numa região... Vocês vão perceber que é um campo uniforme, lembra quando são todas linhas paralelas? Todos em uma direção só. Que que vai fazer agora? Vai pegar uma carga, uma partícula, ou um elétron, por exemplo, jogar nesse campo. E o que que esse campo vai fazer? Dependendo da forma que passar, vai atuar uma força que vai empurrar para um determinado local, que aí nós vamos ver que é a questão vetorial, né? Então vamos começar lá? aula 37. Então, aula 37, nós temos aí o professor Décio Daisy Mac e o nosso intérprete Vitor. Bom, força magnética parte 1, porque Vai ter uma segunda parte aí falando também. Então, força magnética sobre cargas elétricas em um campo magnético, só que ele tem que ser o quê? Uniforme, tá? Movimento de uma carga elétrica, né, que acabou de ser falado, em um campo magnético uniforme, primeiro caso, segundo caso e terceiro caso. Nós vamos ver aí essa situação. Habilidades calcular a força magnética em uma das várias cargas em movimento. Em uma ou várias, né? Resolver problemas que envolvam campo e força magnética em condutores percorridos por corrente elétrica também, porque vai ter algumas situações que a corrente elétrica vai estar passando e vai ser afetado pelo campo magnético. Força magnética sobre é, cargas elétricas em um campo magnético uniforme. O conhecimento das forças magnéticas que atuam sobre partículas eletrizadas ou agem em condutores percorridos por corrente elétricas, permite a explicação do funcionamento dos motores elétricos. Vocês já viram aí com certeza um. E o estudo das propriedades magnéticas da matéria. Então, essas propriedades aí, nós vamos ver aqui. Bem, cargas elétricas em movimento originam campo magnético. Então, olha só, é o eletromagnetismo, né? Então, como eu falou, cargas elétricas em movimento originam um campo elétrico. Estando a carga elétrica em movimento em um campo magnético, há uma interação entre esse campo e o campo originado pela carga. Então, o que, é que acontece? Essa carga elétrica vai gerar e vai entrar, é, vai interagir com o campo uniforme que tem aí no espaço, né? Essa interação manifesta-se por forças que agem na carga elétrica, denominadas forças magnéticas. Então, pessoal, olha só, existe o estudo do eletromagnetismo. Então, por que eletromagnetismo? Viram que os dois estão associados. Uma onda eletromagnética é a luz, luz branca, né? Então ela vem lá do Sol, então tem campo elétrico, campo magnético. Uma corrente elétrica vai gerar um campo magnético, como vocês viram lá com a regra, né? Corrente elétrica na direção do dedo, então o que que faz? Você sobe o campo, o campo magnético está girando nessa situação. O dedo desce nessa situação. Então sempre os, o restante né dos dedos da mão indicam campo magnético. E aqui o que que eu faço? Ele está indicando a direção da corrente elétrica. Agora nós vamos trocar um pouquinho. Agora nós vamos falar na direção que a carga está se movendo, mas é a mesma coisa, né? Corrente elétrica é são cargas que se movem, certo? Então, beleza, vamos lá continuar. Nós só vamos mudar um pouquinho aí essa regra, né? Mudando é, o que nós vamos colocar aí que vai ser, no caso agora, a velocidade desta partícula. Considere uma carga pontiforme, está aqui a carga pontiforme que positiva, movendo-se com velocidade v, tem que dizer a direção, em um campo magnético uniforme. Então verifica-se experimentalmente que, olha só, se a carga se deslocar na direção paralela, então olha só, olha a direção e o sentido, tá vendo? A direção Paralela ao campo magnético B, ela não, ela não ficará sujeita a ação de força. E como, como assim? Pode ser tanto na mesma direção e sentido, tá vendo? Ou na mesma direção e sentido oposto. Então aqui ó, pode ser que esteja direcionada para cá. Mas olha o que falou: se a carga se desloca na mesma, ó, na direção paralela, então, o que, que acontece? Está passando por dentro do campo e não vai sofrer nenhuma ação de força. Tanto na mesma direção e mesmo sentido, ou na mesma direção e sentido oposto. Quando V é paralelo a B, nenhuma força age na carga. Aí você pensa, pessoal, olha só, quando fala. Mesma direção, ele nem citou o sentido, porque é tanto no mesmo sentido quanto no sentido oposto. Aí você pensa assim como? Se eu estou nessa direção aqui, o campo está para cá e a carga está se movendo para cá também, é zero graus, então não tem diferença, está paralelo. Mas se aqui é o campo e a carga está se movendo ao contrário, seria 180 graus, ó, 180 graus, mas estaria na mesma direção. Beleza? Então, mesma direção, independente do sentido, não vai sofrer ação de força magnética. Vamos continuar lá. Então, aí o desenho explicando bem certinho, tá? Então aqui V é a direção desta partícula se movendo, a velocidade. Então, segundo, se a carga se deslocar em uma direção perpendicular, o que é, que é perpendicular? Fazendo um ângulo de 90 graus. Então, se essa carga se desloca em uma direção perpendicular ao vetor B, ela ficará sujeita à ação da força magnética F. Então, vai existir força. A direção dessa força é perpendicular ao plano formado pelos vetores B. Olha aqui, B e V. Então, aqui é como se calcula a força, certo? Já, já vamos mostrar um pouquinho aqui à frente. B e V. Utilizando medidas experimentais, verifica-se que a intensidade dessa força é diretamente proporcional ao valor da carga e à velocidade. Ou seja, o que é, que é diretamente? Quando aumenta Q, vai aumentar, porque eu tenho um número multiplicando, tem que aumentar. E o V também. Quanto maior o valor delas, maior o valor da força. A constante de proporcionalidade K caracteriza o ponto no caso do campo magnético de onde a carga foi lançada por definição essa constante é a intensidade do vetor b vetor campo magnético aqui a equação nós vamos rever de novo só que nós vamos pegar esse bezinho e substituir aqui então olha só pessoal dá uma olhadinha aqui toda vez que eu falo perpendicular o que, é que eu estou falando se eu tenho uma, é, o campo nessa direção e a carga se movendo aqui, eu tenho 90 graus, certo? Só que aqui é um plano. Como assim um plano? Tudo que está nessa região aqui é um plano. É como se eu colocasse aqui um, uma madeira, uma tábua, um piso, qualquer coisa. Ou a parede aí, se você olhar a parede, é um plano. O chão é um plano. Então o campo aqui, carga se movendo aqui, eu tenho esse plano, certo? A força magnética não vai estar tá nesse plano, ela vai estar tá, ou subindo. Ou descendo, aí você pensa como assim? Outro exemplo, campo está para cá e a, o, o objeto está se movendo para cá, eletrizado uma carga, né? Então, olha só, aqui é meu plano, ó. vai e estaria nessa situação, né? Então, para onde eu teria que mover? Ou indo na sua direção ou indo para trás. Sempre é saindo do plano, certo? Então, vamos lá que vai ter um exemplo aí mostrando para vocês. Lembrando que perpendicular é um ângulo de 90 graus, Substituindo B, lembra que eu falei? Tirou o K e colocou o B. Ou B é igual a força magnética dividido pelo módulo da carga V. Lembra que tudo que está multiplicando B passa dividindo. Foi isso que eu fiz. Como V, deixa eu tirar aqui. Pronto. Como V, com V perpendicular a B, então, fazendo um ângulo de 90. Olha o que acontece, foi o que eu falei para vocês. Isso aqui é um plano, é você pensar como se fosse a parede ou a tela da TV. Pronto, a tela da TV é o plano. Descendo na tela, teria a velocidade, ela teria descendo de cima para baixo. E na horizontal, vamos supor, ou para a direita ou para a esquerda, estaria o campo passando por dentro da TV e a partícula descendo no monitor. O que, que ia acontecer? Então pessoal, dá uma olhada aqui, ó. se eu tenho é, uma a televisão, então o campo estaria fazendo o quê? Passando por dentro da televisão, vem aqui, ó, passando por dentro, certo? A carga estaria descendo, então olha só, campo passando para cá, a carga descendo. Aí o que, é que nós vamos ter que fazer? A regra da mão direita para fazer essa mesma situação. Ao invés da corrente elétrica, agora você vai colocar o dedo, certo? na direção de quê? O dedo polegar, na direção da velocidade. E o campo, ó, o campo passando e a carga descendo. Então, na direção da palmada, né? Que que você faz, ó? Para frente. Se eu quiser agora fazer a a carga subir, então subiria. O campo continua para cá. Então, ia fazer o quê? Para dentro da TV, certo? Então, só é você fazer essa situação, empurrando ou empurrando ou Vindo na sua direção. Para onde espalmar é a regra da mão direita para carga positiva, tá? Vamos prestar atenção, que vai ter a carga negativa. A única coisa que ao invés de ser na direção da palmada, é na costa da mão. Só vai mudar isso, é o sentido contrário. Então vamos lá, continuando. Então observa bem aí, tem o um plano. Eu tenho o campo aqui, ó. todos eles vindo nessa direção. Deixa eu apagar aqui para ficar melhor. Todos eles... E agindo aí da esquerda para a direita, certo? Olha aqui o sentido. A carga está 90 graus, está vendo aí o ângulo de 90. Então a força magnética está empurrando para cima. Se você fizer a regra da mão, você vai ver que dá certo. Tem que colocar o dedo polegar na direção da velocidade que a carga está se movendo, na direção do movimento da carga. Bom, quando vê. É perpendicular, faz um 90 graus com o campo magnético, tá bem aqui o ângulo de 90, ó, bem aqui. A força magnética Fm age perpendicularmente ao plano formado por v e por B. Então, se a velocidade está aqui e B está aqui nessa direção, ela vai sair desse plano. Então, sempre prestando atenção. Nessa situação. Bom, terceiro caso, se a carga se desloca em outra direção, que não seja paralela ou fazendo um ângulo de 90 graus que é perpendicular, como a da figura, está aqui ó, mostrando. Agora é, observa que o movimento está nessa direção aqui, é de ver. B está aqui e está fazendo um ângulo. Não é mais. Paralelo não é mais de 90 graus, certo? Em que V forma um ângulo θ com a direção do campo. A força magnética continuará perpendicular ao plano formado por V e por B. Pessoal, olha só, o que é está que dizendo ali? Se eu tenho nessa direção aqui o campo e aqui a velocidade, é 90 graus. Se eu tenho na mesma direção, independente do sentido, não tem força magnética, certo? Quando está aqui, é a maior força possível, um ângulo de 90 graus, está vendo? Só que aí pode acontecer o quê? O campo está nessa direção e a partícula se movendo para cá. Ó. Não está nem paralelo e nem 90 graus, entendeu? Está ali no meio. 30, 45, 60, 70, o ângulo que for. Aí vai fazer o quê? Nós vamos ter que decompor. Então você pensa. Se o um objeto está se movendo nessa direção, eu vou ter uma direção, um, uma é, quando eu decompor, vai ter uma na direção horizontal e uma na direção vertical, uma, um Vx e um VY. Aí decompõe e tudo mais, só que aí nós vamos direto. Eu já vou dizer qual você vai usar, se é o cosseno ou se é o seno. Então, seno de 30, 45, 60 é o que mais nós usamos. Vamos lá, continuando? Vamos lá para o slide? Então, olha só. Aqui eu já vou dar a dica para vocês. A carga se desloca formando o um ângulo θ com a direção de B. Bom, nesse caso, para o cálculo da intensidade da força magnética, devemos considerar a componente da velocidade na direção perpendicular ao, ca no caso, ao campo magnético no triângulo destacado na figura. Então, olha só. Está falando que é a velocidade perpendicular, fazendo um ângulo de 90 graus. Por isso que tem aí duas retas formando um ângulo de 90 graus. Se é perpendicular, eu vou usar o seno. Então, já facilitou para a gente. De modo geral, pode-se concluir que a intensidade da força magnética vale f de M, né, igual a b, vezes a carga, vezes a velocidade perpendicular, certo? Mas quem é essa velocidade? v seno de teta. Então olha como é que vai ficar. Eu só vou acrescentar esta parte aqui, ó. Então o que que acontece? Pessoal, olha só, você pensar, ah, mas e a componente, a componente é, paralela? A componente paralela ela não interfere em nada, ela não interage. Então só vai me importar quem? Se tá aqui o campo e ela está nessa posição, não vai me importar essa aqui, a componente. Só vai me importar a componente Perpendicular, fazendo um ângulo de 90 graus aqui, certo? Então, essa é a ideia. Ah, professor, só acrescenta o seno do ângulo. Só isso. Quando? Quando não é 90 e quando não é zero. Quando for zero, você nem calcular nem calcula nada. Por quê? Seno de zero é zero. E é paralelo. Seno de 90 é 1. Por isso que não aparece. Ah, seno de 90 é 1, 1. Não faz nenhuma diferença na multiplicação. Por isso que eu não uso. Mas se você quiser colocar seno de 1, no caso, seno de 90 vai dar 1, não vai mudar nada. Certo? Então vamos lá, continuando. Se for diferente de 0 ou de 90, você usa o seno. Certo? Já está aí direto. Não precisa demonstrar nem ir atrás de nada. O sentido da força magnética depende do sinal da carga. Lembra que eu falei? Que. É, no caso que em movimento, né? Essa carga aqui é que está em movimento. Para determinar o sentido da força magnética, quando a carga for positiva, utiliza-se uma regra prática, que denominamos regra da mão direita 2, porque número 2, que vocês viram é número 1 um, para corrente elétrica. Então, olha só, ao invés de ser a corrente elétrica, olha aqui, ó, o polegar está na direção da velocidade. O restante dos dedos está onde? Espalmando ali, né? Campo magnético. E vamos dizer assim, brincando, é né? a mãozada, né? Então olha só, gente. Você pensa assim, ó. Campo magnético, velocidade, a mãozada. Lógico que se fosse dar uma mãozada você puxa, né? Então é mais ou menos isso aqui, ó, para frente. Não é para bater em ninguém não, tá só para ir para frente, ó. Entendeu? Ah, eu quero fazer diferente, ó. Se agora fosse para lá, Ó, oh, tá no sentido, tá espalmando. Aí eu mudo o sentido do campo. Agora tá para lá, certo? Então a velocidade continua para cima, para frente. Regra da mão direita, carga positiva, direção da palmada, certo? E se for negativo, vocês vão ver que isso é o contrário. Vamos lá, continuando? Bom, com a mão direita, como na regra número 1. Um, Aponte o polegar na direção e sentido em que a carga está se movendo. Isto é ao longo de V e os dedos na direção e sentido do no caso do vetor campo magnético. Então, o restante dos dedos sem ser o polegar, campo magnético. Certo? O sentido de F é aquele na qual a mão direita é, daria um empurrão, né? Ou a mãozada que fala aí, né? A direção da mãozada. Olha aqui, ó. força saindo na direção da palma da mão. Se a carga for negativa, o sentido será contrário àquele dado por essa regra. Em vez de ser na direção da palma da mão, vai ser a costa. Então, para não confundir com a regra número 1, um, observe que nas duas regras o polegar aponta no sentido. Tá vendo? Do movimento da carga ou da corrente elétrica. Corrente elétrica é movimento de carga, então continua sendo movimento de carga. O empurrão fornece o sentido de B na regra número 1 e o sentido de F na regra número 2, que é a mesma coisa, só muda que é um é corrente elétrica e o outro é a velocidade desta carga. Beleza? Então, olha só: simples e direto. Movimento da carga e velocidade, campo e empurrão. Se for na outra direção, para cá. Ah, mas e se eu colocar a velocidade indo para cá e o campo agora está na horizontal? O que, que acontece? Olha só, para baixo. É só isso a regra. Simples assim. Vamos lá, continuar. Então, já sabe, né? Negativo seria a costa da mão. Em vez de ser a palmada, vai ser o contrário. Olha aqui ó, a situação. Positiva, normalzinha aí. A regra. Bom, um exemplo. Uma carga elétrica de menos 5 microcoulomb desloca-se com velocidade de 6 vezes 10 ao quadrado metros por segundo na direção do eixo X da figura. Então está aqui, ó, eixo X. Formando um ângulo de 30 graus. Então você observa, ó, que com o campo magnético está fazendo 30 graus. Com o vetor campo magnético de intensidade 4 vezes 10 a menos 4 Tesla. Os é, vetores V e B estão no plano XY. Então você pensa aí como se fosse o chão. Então sa saindo do chão aí está o Y. Caracterize a força magnética que agirá sobre a carga. Então olha só. Então aí o campo, o campo magnético, ele está no plano xy. Então pessoal, olha só, o que que acontece? Eu tenho um campo, só que o campo está na direção, só que a velocidade da carga, eles estão fazendo um ângulo de 30 graus, só que eles estão nesse plano aqui, ó, nesse. Então a opção é sair da tela ou entrar na tela da TV, entendeu? É como se estivesse indo ou vindo para cá, tá bom? Então vamos lá. Então, pensa aí que esse plano aí, o XY, é a tela da TV mesmo. Caracterize a força magnética que agirá é sobre a carga. Para onde está apontando esta força? Olha o detalhe, carga negativa. Mantendo-se fixo o vetor B, a carga é lançada com a mesma velocidade na direção do eixo Y. Nós vamos mudar, tá? Depois, nós vamos fazer o quê? Fazer isso aqui, ó. A carga vai se mover nessa direção, na questão B, tá? Então, vamos lá. Primeiro caso que foi perguntado é, é para onde atua a força magnética aqui? Do jeito que está. Vamos lá. A força magnética, FM, apre apresentará as seguintes características. Vamos lá: direção perpendicular ao plano, lógico, XY, né? De V e B. Então, aí é a primeira coisa. Qual o sentido? Determinado pela regra da mão direita, número 2. Como que é negativa, olha só, a carga negativa, força magnética orientada do observador para o plano, certo? Então, olha só, o que, que acontece? É, com, é como se estivesse saindo de vocês e entrando na TV. Por quê? Se fosse pela regra da mão direita, carga positiva, estaria ao contrário, saindo da TV até você. Mas, o que está que acontecendo? Ao invés de ir para frente, está na costa da mão, porque é uma carga negativa. Beleza? Primeira característica. Vamos lá, continuando. Então, aí foi a primeira coisa. É, a intensidade, como é que eu calculo? Como tem um ângulo? Acrescendo o seno, acrescenta o seno, né? Então, força magnética é igual a 4 vezes 10 a 4, velocidade 5 vezes 10 a 6. 6 vezes 10 ao quadrado, né? Que é velocidade, desculpa, campo magnético, 4 vezes 10 a menos 4, carga 5 vezes 10 a menos 6, que é microcúmbio, e velocidade 6 vezes 10 ao quadrado, seno de 30. Bom, multiplica os valores, né? 4, 5 e 6, 120. Repete a base, soma os expoentes, no caso, né? menos 4, menos 6, mais 2. Então, vezes 10 elevado a menos 8 é o resultado. Colocando em notação científica, eu passo a vírgula duas vezes para a esquerda e somo 2 no expoente. Então, menos 8 mais 2, menos 6. Então, aí, a primeira parte. A segunda parte. Então, aqui mostrando. Ó. Esse símbolo, gente, quando está assim, ó, é que está vindo de você entrando na, na tela, Tá? Se fosse o contrário, estaria de, eh, saindo da tela, seria a ponta. É como se fosse uma flecha entrando na TV e você vê aquela parte de trás dela, ou saindo que você vê a ponta, tá? Então, esse símbolo representa isso. Está indo de você, entrando na TV. Segundo, agora se eu mudar, ó, se eu fizer isso aqui, agora a velocidade ó, não está indo mais na direção de X. Ó, é agora na direção de Y, mas continua no mesmo Plano, certo? Então vamos ver lá. Primeiro, é, direção perpendicular, lógico, né? Ao plano XY, tem que ser, porque eu só mudei do X para o Y. Sentido orientado do plano para o observador, agora está saindo. Então o que, é que aconteceu, gente? Estava assim, ó, o campo para cá, certo? Estava é, tava empurrando, só que era o contrário. É a costa da mão. Então estava indo de você para a TV. Ali o que é que acontece? É como se eu pegasse essa velocidade e fizesse assim, ó, invertesse. Agora, ao invés de estar nesse sentido, vai estar no outro, vai estar para baixo. Então o que é que acontece? Vai sair, que seria a palmada, né? Só que é o contrário. Então agora está saindo, está indo da TV para você, tá bom? Então vamos continuar lá. Só olhar no desenho certinho que você entende. Se colocar aí... Você vai entender. Coloca o dedo polegar para cima e o campo na direção X que você observa isso. Sentido, né? É, saindo. Então, a força magnética, gente, a força magnética, o que, que você vai fazer? Ó? 4 vezes 10 a menos 4. 5 vezes 10 a menos 6. 6 vezes 10 4. Todos os dados. Ah, então o que, que mudou? Se esse menor aqui era 30 graus, para 90. É 60, né? Porque saiu do x para o y. Agora só mudou isso, gente. Então vai mudar o valor somente aqui, ó. vai ficar 1,04. Então a única coisa que eu mudei foi o seno que era 30, agora virou 60. E o, o valor é diferente, né? Então chegamos aí ao resultado de 1,04 vezes 10-6 N. É a mesma conta anterior, tá? Multiplica ó, 4, 5, 6. Vezes 0,866. Aí você vai chegar nesse resultado. Praticamente a mesma coisa. Bom, movimento de uma carga elétrica em um campo magnético uniforme, né? Considerando uma carga pontiforme que, lançada em um campo magnético, B uniforme, essa carga poderá descrever diversos tipos de movimentos, conforme a direção de sua velocidade, V. E, consequentemente, da força magnética que vai atuar, né? vai empurrar, então ela vai fazer um movimento. Olha só. Primeiro caso né, que nós já vimos, nesse caso aqui, θ igual a zero ou 180, né? paralelo e mesmo sentido, paralelo e sentidos opostos. Então seno de zero é, zero é seno de zero e seno de 180 é zero. Portanto, a força magnética vai ser multiplicada por zero logo. Resultado aqui não vai ter influência nenhuma, não vai ter força. Como a força magnética é nula, decorre que a velocidade permanece constante e a partícula se move livremente. E a carga segue em movimento retilíneo e uniforme. Isso aqui eu já falei, só está sendo representado. Segundo caso, na figura a seguir, vai fazer 90 graus. Olha só, temos que seno de θ é igual a 1, né? porque seno de 90 é 1. E, portanto, a força magnética, eu não preciso aparecer com a questão lá do 1, porque 1 é elemento neutro na multiplicação. Ou seja, a força magnética não é nula, sendo é a força né, perpendicular a V, decorre que a força magnética é a resultante centrípeta, alterando apenas a direção da velocidade. Assim, o módulo de V permanece constante, e o movimento é circular e uniforme, né? Esse movimento é descrito em um plano que contém os vetores V e Fm sendo perpendicular ao vetor B. Vamos olhar aqui como fica. Aí, ó, olha aqui, ó, a direção do campo. Se você olhasse, né? Era entrando na TV aí, né? Aí, essa partícula, ela vai se mover. Só que o que que acontece? Quando ela for se mover, vai só mudar essa direção aqui, ó, da velocidade. E ela vai ficar fazendo um movimento circular. Por quê? Olha só, essa partícula, o campo, gente, está aqui. Essa partícula vem se movendo aqui, ó. O que, que acontece? Ela vem, a força magnética vai fazer o quê? Empurrar. Então o que, que acontece? Se ela está empurrando, ela vai fazer o um movimento de puxar para o centro. Então essa partícula vai fazer o quê? Ela vai ficar girando, porque todo o tempo ela vai ser empurrada para o centro. E vai ficar girando ali, simplesmente é, em, em movimento circular. É um exemplo, tá? Então vamos lá, continuando. Só que aqui é uma questão mais de observar mesmo, tá? Quando V é perpendicular a B, a carga executa movimento circular uniforme, MCU, em plano perpendicular ao vetor B, tá? Então aí só observar, vai ficar girando. Só tem esse caso? Não. Aí como eu posso calcular o raio dessa trajetória? Certo? Sendo m a massa da partícula e r o raio da sua trajetória. Olha só, movimento circular, eu tenho o seguinte: a aceleração centrípeta é velocidade ao quadrado dividido por r. Isso aqui é só mostrando como é que chega, tá, gente? Então o que é que eu tenho? Força magnética é campo Módulo da carga e velocidade, para um ângulo de 90, certo? Aí eu vou arrumar. Ó. Como é que eu arrumo? Pego esse R, passo ele para cima, olha só, cruzando, e, e, e um V aqui, ó. Esse V aqui, ó, vai eliminar a potência, vai sobrar só o B de cima. Então ficou M e V, está aqui, ó, MV, e B e carga vem para baixo. Só arrumei. Então, se eu quero calcular o raio, eu tenho que ter a massa, a velocidade, o campo e o módulo da carga. Já está prontinho para vocês. Anota e aí você já vai conseguir calcular, certo? Beleza. Cálculo do período. O que é o período? É o tempo de uma volta, né? Vocês lembram disso: período é o tempo de uma volta, isto é, o intervalo de tempo correspondente à volta completa. Velocidade, vocês sabe que é a distância por tempo, isso que nós vimos desde o primeiro ano lá. Ah, no movimento circular, uma volta completa, que é a distância percorrida, é 2πr. É o círculo, certo? E T maiúsculo é o tempo de uma volta. Então, período, o que, é que eu faço? Olha só. Passo o T para cima e o V para baixo. Certo? Ah, professor, mas de onde apareceu tudo isso aqui? Ó? Isso aqui é o. Raio que eu acabei de achar aqui atrás, deixa eu aqui ó. Acabei de achar o raio, eu só substituí lá na frente, aqui ó. Só substituir o raio, certo? Olha aqui o que eu posso simplificar, ó. então não, o período não depende da velocidade e sim da questão da massa do campo e da carne. Observe o período não depende da velocidade da carne, então aqui a nota também tá o período e o anterior. É o raio. Raio, certo? Depende da massa, velocidade, campo e carga. Período. Massa, campo e carga. Não depende da velocidade. Terceiro caso. Velocidade oblíqua. A B. A velocidade V pode ser decomposta segundo a direção de uma paralela a b, então vamos lá e de uma perpendicular, lembrando que só importa a perpendicular, né? Ou seja, as velocidades v1 e v2. Segunda componente v1, a carga tende a executar um movimento retilíneo uniforme. Lembra? Paralelo não afeta em nada. A segunda tende a executar um movimento circular é uniforme em um plano perpendicular a b. E olha o que, é que vai acontecer. O resultado da composição Desses dois movimentos, uniforme, é um movimento helicoidal uniforme. A trajetória descrita é uma hélice cilíndrica. Então olha o que, é que acontece, é praticamente se você botar uma luz na ponta, de um, na ponta de uma hélicezinha do ventilador e sair andando com ele, ela vai fazer essa trajetória. Ou, no caso, na né, hélice de um avião, o que seja, faz sempre esse movimento aqui, ó. Então, quando V é oblíquo a B, a trajetória é uma L cilíndrica. De modo geral, como a força magnética é sempre perpendicular a V, isto é, a força magnética é a resultante centrípeta e o movimento é sempre uniforme. A trajetória da carga depende do ângulo θ entre a velocidade e o campo. Então, é bem parecido com aquela anterior. Só que agora você percebe aí que tem um movimento diferenciado, não é só circular. Então, pessoal, olha só o que, é que nós estamos mostrando. É que tem essa possibilidade. Não, só, não é só a situação dessa partícula entrar no campo e ficar fazendo isso. Ela tem um ângulo, ela tem um ângulo diferente. Então ela vai entrar com um ângulo diferente. O que, é que vai acontecer? Não está vindo aqui, porque se vem aqui, ó, circular. Ela vem o campo. Está aqui, ela entra um pouquinho inclinado. Então o que, é que vai fazer? Ela vai para frente e vai girar. Então se ela tende para frente e girar, o que, é que ela faz? Esse movimento. Girando, indo para frente, certo? Então o movimento circular. Só que ele vai é, helicoidal. Né? Então, beleza? Para você ter conhecimento dos movimentos. Vamos continuar lá. Bom, exemplo 2. Um elétron com energia cinética de 10 elétron volts penetra perpendicularmente, olha só, em um campo magnético uniforme de intensidade 10 a menos 4 teses. Então é um movimento circular. Aqui os dados do elétron, como a carga, 1,6 vezes 10 menos 19 coulomb 19, e a massa 9,1 vezes 10 a menos 31 kg. Um elétron-volt equivale a 1,6 vezes 10^-19. Então, foram dados aí, só que eu tenho 10 elétronvolts, né? Calculem em joules, joules, que é a energia cinética do elétron depois que ele penetra no campo magnético. B, caracteriza a trajetória descrita pelo elétron no campo. Então, vamos lá. Primeiro, calcular, né? Consideremos que o campo magnético uniforme seja perpendicular ao plano da figura e orientado do plano para o observador. Então está saindo da TV para você. Beleza? Aqui, ó, no elétron é girar força magnética com as seguintes características. Primeiro, direção perpendicular a V e a B. Portanto, contido no plano da figura. Beleza. Sentido determinado pela regra da mão direita. Número 2. Então. E a intensidade, como eu calculo? Está aqui. Ó. Simplesmente, seno de 90 é 1, então só fica a velocidade mesmo. Essa força muda apenas a direção da velocidade. Lembra que eu falei? V do elétron. A força magnética é perpendicular à trajetória e não realiza trabalho. Então, olha só, gente, o que, que acontece? Se o campo está aqui e a, e a partícula vem em 90, o que, que ela faz? Ela vai chegar aqui e vai ficar girando. Com 90 graus certinho. Movimento circular, certo? Se for diferente de 90, é aquele sentido é, é, movimento helicoidal. Vamos lá, continuando. Como é 90 graus, já falou, movimento circular. Então, olha aqui, bem explicadinho o que é está acontecendo. Portanto, pelo teorema da energia cinética, a energia cinética do elétron ao penetrar no campo permanece constante. Por quê? Não muda, não muda o valor da velocidade, muda a direção. Certo? Se um elétron volt é isso aqui, o que, que eu faço? Eu multiplico esse valor por 10. Ah, para o somar, por quê? Olha aqui, ó. Exatamente, porque 10 é igual a, 10, no caso, né? 10 elevado a 1. É a mesma coisa, 10 elevado a 1 é 10, né? Multiplica por ele mesmo. Como eu tenho menos 19, eu vou somar 1 quando eu multiplico por 10. Aí fica menos 18. Direto aí. Bem tranquilo. O elétron descreve uma trajetória circular de raio R cuja velocidade pode ser determinada, já que energia cinética é mv ao quadrado dividido por 2. Tendo os dados, eu vou substituir, certo? Só acompanha aí. Ó. Substituir, multiplico em cima, divido por 9,1, 3,5, vezes 10 a 12. Repete a base, subtrai os expoentes. E o meu resultado final, aproximadamente 1,9 vezes 10 a menos 6 metros por segundo. Então aqui só foi a questão de resolver mesmo. Tá? Substituir dados. Arrumar, lógico, né? Que eu quero saber a velocidade. Passo 2 e o M, multiplicando, e o, M o M dividindo e o 2 multiplicando. E para finalizar aqui, o raio, né? O raio tem a massa. Tenho a velocidade eu acabei de achar, eu tenho o campo e a carga. Faço as operações e chego no meu resultado, que é aproximadamente 0,11 metros. Então, aí, o valor do raio. Aqui, gente, se você quiser, aí, estiver vendo o vídeo, só dá uma pausada. Só é observar, é bem tranquilo, só é substituir, tá? Usar a multiplicação dos números e dividir. Em cima, repete a base soma dos expoentes. Embaixo e em cima, repete a base e subtrai, que é uma divisão, né? Aí você acha a potência e depois coloca em notação. Pessoal, então olha só. Toda vez que for fazer essas contas, vai ter muita continha e muita potência de 10. É o que vai dificultar um pouco. O resto é a regra da mão direita, fechou, bem tranquilo, certo? Então já já a aula continua.